Está escrito aqui: mas agora assim diz o Senhor que te criou, ó Jacó, e que te formou, ó Israel. Que coisa tremenda. Não temas, porque eu te remi, chamei-te pelo teu nome. Tu és? Puxa, você tem que ter essa certeza que você é de Jesus. Ah, pastor, mas eu ainda sou um pecador. É verdade, irmão. Eu sou o pior de todos. E às vezes você acha que você não é mais importante para Deus. Você acredita que você, por ser tão pecador e indigno, você acha que você não vale mais nada para Deus. Deus não desiste de você com todos os teus pecados. Com todas as tuas iniquidades e transgressões, Deus não desiste de você. Deus quer que você se acerte. O que é obrigação nossa? Nos acertar. E tomar posse das promessas. Vê uma Bíblia viva para mim, que eu quero ver como é que está isso aqui. Aqui diz: tu és meu. Ó, eu te libertei. Eu te remi, eu te libertei. Tu és meu. Você é minha propriedade peculiar. Eu te comprei com meu sangue lá no Calvário. Eu paguei um alto preço por ti. Eu te remi. Eu te arranquei das garras de Satanás. Eu não vi ninguém dar aleluia. Eu te arranquei das garras de Satanás. Eu te arranquei dos poderes do inferno. Eu te dei as minhas promessas, tu és meu, creia nelas. Eu não sou homem para que minta. E a incredulidade vem tocar a nossa vida, gerando dentro de nós medo, pânico, insegurança, ódio, ira, raiva, vingança. E por um momento a gente crê que Deus está nos abandonando. É mentira, Deus não nos abandona. Ele diz: eu estarei convosco todos os dias até a consumação do século. O problema é que nós deixamos o Senhor. Então, se você deixou o Senhor, faça cumprir a palavra. Chegai-vos a Deus e Ele se chegará. Chegai-vos a Deus, se aproxima do Senhor, vem para perto dEle. Diz: Senhor, eu estou aqui acabado, desgraçado, destruído, vencido, dominado, escravo, mas a tua misericórdia me chama. Então, me recebe. E ele vai dizer: venha, tu és meu. Eu te remi, eu te comprei, eu paguei um alto preço por ti. Tudo que você precisa é ser honesto. É tudo que você precisa. Na Bíblia viva está assim: mas agora, Israel, o Senhor que o criou e formou, diz: não fique com medo. Eu mesmo comprei a sua liberdade. Eu o chamei pelo nome. Você é meu. Então feche seus olhos e diga: sim, Senhor, eu creio que eu sou teu. Eu sou teu. Eu quero viver para ti. Pensar conforme a tua palavra. Viver conforme os teus propósitos. A tua justiça. Eu quero ser limpo, purificado diante de ti, de todo ódio, toda ira, toda mágoa, todo ressentimento. Eu quero ser teu verdadeiramente, Senhor. Conforme a tua justiça, conforme a tua verdade. Eu sei que o Senhor não me condena, o Senhor não me lança fora. Está escrito: aquele que vem a mim, de maneira nenhuma eu o lançarei fora. Pelo contrário, o Senhor te recebe, Ele te chama. Ele só pede para você deixar para trás toda a tua iniquidade, toda a tua transgressão, que você se purifique de todo o teu pecado e venha, e venha, e venha, porque o Senhor te chama. Aleluia! Você é meu, ele está dizendo. Obrigado, Senhor. Eu não mereço, mas eu te agradeço que eu sou teu. Eu sou teu, Senhor. E eu quero ser teu no meu corpo, na alma, no espírito, no meu coração, nos meus pensamentos.
Eu quero pensar por ti, falar por ti, Senhor. Quero ser instrumento da tua verdade, instrumento da tua justiça, instrumento da tua paz. Quero ser instrumento do seu amor, da sua bondade. Eu quero ser instrumento da tua fortaleza, da tua inteligência, da tua sabedoria. Eu quero ser instrumento de vida nas tuas mãos. Quero ser um instrumento profético nas tuas mãos. Eu quero ser instrumento nas mãos do teu Espírito Santo. Perdoa os meus pecados, Senhor. Em nome de Jesus. Em nome do Senhor Jesus. Sabe, irmão, e o inimigo, ele está aí para criar as armadilhas dele e nos tentar a não crer nas promessas do Senhor.